Oi! Oi! Essa é a mamãe Kelly. Essa é a mamãe Kelly. Esse é o Duarte. Sou a Ana Maria. Esse é o Luísa. E nós vamos fazer o quê? Uma fogueira. Porque é junho, né? Tem que ter Não, pai. É junho. Tá chegando o dia da quadrilha. Aí vamos fazer uma fogueira. Quase chegando. Mas tá perto ou tá longe, mamãe? falta um mês ainda. E ali tá a mamãe quebrando os galhos pra fazer a fogueira. E o Duarte tá lá ajudando pra gente fazer uma fogueira bem boa, com marshmallow, com farofa e também a gente vai ter pipoca. E Júlio precisa ter fogueira de quebrar um galho. Ó, ele tá quebrando um galho. Ai, meu pai! Sai daí! Deixa eu pegar esses pontos aqui. Tem os gravetos mais finos. Opa! Tome! Consegui quebrar. Não, pai! Não, pai! Não, pai! Pode sim, uai. Foi pra isso que a gente buscou. Aqui. Ali está a fogueira e vamos Hoje a gente vai colocando mais, devagar a gente vai botando mais. Bom, chegamos hoje e eu trouxe o marshmallow. O marshmallow. Ó, aqui tem. Oh! Legal, é de baixo aqui. E ó, aqui. Olha aqui, olha onde ficou a farofa. Oh, ele tá mostrando aqui. Vou colocar as comidas aqui, ó. Oh! Já é. Agora X. Vai! É uma aventura boa aqui, fogueira. Tá pegando mais fogo dos meninos do que na fogueira, né? Vamos tentar acender esse fogo de novo. Porque o fogo apagou. Por que o fogo apagou, né, gente? Porque a lenha, ela tá molhada. Choveu aí esses dias, choveu à noite e a lenha tá molhada. Então a gente tá insistindo, senão não vai ter marshmallow, né? Eu tô comendo.
Israel, Israel. vamos comer marshmallow, Israel. Com pipoca ele não come não. Aê, o fogo acendeu. Cadê os palitos? Já tá ali pra comer marshmallow. Cadê os palitos? Já dou Peraí. Fala dois. Eu quero colocar 3. Quero tentar, tá bom, mamãe? Obrigada. Me dá 3, eu quero colocar 3. Cuidado, que se ele esquentar demais, ele derrete. Oi, Cai. agora queimou meu dedo. Não, você tem que botar assim, ó. Aqui perto, embaixo aqui, meu filho. Ah, me dá 3. 3. Põe lá no fogo, Israel. Pronto! Oxe, meu Deus, Sopra, sopra. Oxe, queimou. Um de cada vez, filha. Espera ele esfriar, que tá quente. Ai, então me dá 2. Tá derretendo, eu acho. Eu vou ter que buscar um prato, né? Aqui, ó. Se você quiser tirar ele lá dentro. Me dá mais. Mamãe, tá murcho. Mas é assim mesmo. Tá quente, tá queimando. Deixa a mamãe ver. Tá bom pra comer. É, olha lá, ele fica molinho por dentro. O do Israel nem assou. Ah! Me ajuda. Minha mamãe me ajuda aqui. O quê? Não tem fogo. Você já comeu o seu, Israel? Ah! Queimou! Ficou pretinho. Você quer mais um, Israel? Pega aí, cadê seu palito? Não pode jogar o palito fora, não, menino? Toma um assado. Já tá assado o seu. Isso, tá bom agora. Tá bom, Israel. Vai esquentar mais. Tá gostoso? Quer assar mais isso daí, Dudu? Isso aí ficou pouco assado. Tá gostoso? Canta a música pra nós, Dudu. Não. Não vou, mamãe. A canoa virou. Virou. 1, 2, 3 índiozinhos. 4, 5, 6 índiozinhos. 7, 8, 9 índiozinhos. Pequeno bote. Iam navegando pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproximou. E o pequeno bote de índiozinhos Quase virou, mas não virou. Mãe, a fogueira tá grande, hein? Mamãe, a água tá grande, tá hein? bem grande, aham. Dá pra usar mais marshmallow, é?
cheio de doce, não? Mas nós já comi 3 vezes. É, a Ana comeu um monte de comida, você não comeu quase nada de comida. Vitória! Vitória, nome de Jesus. Vitória! Vitória em nome de Jesus! Dá tchau lá, Raelzinho, pro vídeo? Tchau, tchau! Mamãe, Mamãe,